missão massa aqui, cara. Caraca, você não tem ideia, mano. Tirar uma foto pra você ver. Galera, vai partir pra missão, velho. Vamos ver assim no vídeo aqui pra você ver. Olha os carros do exército, olha os caras tudo aqui. Organizando. Contra os caras soviéticos online, né? Aqui no exército americano, né? Nós vamos pegar os caras do russo. Oh, mano, você tá perdendo tempo não pegando esse jogo. Esse jogo é viciante demais. Perfeito, cara. Minha arma. Mostrar a M4. Ela customizada. Essa é a M4. E esse aqui é o rifle, ó. E esse aqui é meu sniper. Pode customizar a arma. Os caras vão pra guerra. Você customiza ela, você pode ir com ela pelada ou você pode botar se quiser. Check.
anybody can get in. It's not demo. Alright. Hey, Reaper 1-1 fire team, you're on 39.5. Cheio de GPS, cheio de negócio. É, mano, aí tem um GPS aqui, ó. E aí eu vou dando as coordenadas pro cara. O GPS fica na minha frente ali. Esse jogo é o jogo dos sonhos, cara. Cara que gosta de jogo assim, que é doido. Ares, are you able to promote somebody else to group leader for my group, bro? Because this dude doesn't have a mic and he's not talking. Tem grupo do WhatsApp. Tem servidor BR. O grupo é BR Força Arma. Aí tem servidor só do BR. Esse aqui é... Eu joguei no servidor dos caras. Essa foto eu tirei do helicóptero. Você sonhou. Liberdade de botar mod em jogo, cara, é esse jogo aqui, em console. Tem tudo que tem mod. É o uniforme do servidor brasileiro. O jogo é lindo demais, hein?
tô jogando na Twitch também, transmitindo. Caraca, é muito massa, vai invadir um lugar aqui, ó. Os caras tudo movimento de. Hey, where's Lead Vic at? Hey, Bravo. Hold on, dude. Hold on, hold on. Hold on, dude. I'm with the pastor, she did. I'm gonna lead the convoy. More Lead V, how it works to you. I'm with the pastor, she chief. I'm gonna lead the convoy out. Convoy, alright? Alright, so we're at the bridge station, correct? And we're looking for our fucking mobile HQ, right? So we're gonna head towards, where is it? The military area? So we're gonna split up, right? Dark grid, deal with ass vehicle. Two front vehicles, we're gonna go to another section. Dark grid, gonna go to the medical, No, we're gonna push past that one. Dark grid and fucking gun vic. Cross the bridge, go to the medical treatment. We're gonna go check Hunter's Pond. Two vehicle at make the left. Down to low.
aqueles dois caras. Aqueles dois caras. Tem mais gente na cena, tem carro aqui, ó. Vai até lá.
that Russian Vic out of here. Not Russian, I mean the command truck. Let's get it, everybody back into their trucks. Let's get every vehicle out of here back to HQ.
Rio Bro e veículo, drive. Guys, the Russian vet guys, the Russian HQ is right to the left of the military base we got it on, right on that highway northwest of the military base, right on that MSR. Their truck is flipped over currently. Let's get some anti-tank. Let's get over there fast. So they have no other spawn than their main one. Well, I'm not Helen Keller anymore, so I can actually speak. Hey, listen up. We're sending out one strike team for the command truck. Everybody else stay here and set a perimeter. The Russian command truck is down. Is destroyed. We flipped it on a highway. Copy, so we do not need to send a strike team. No, strike team's good. Get all the assets back to main HQ for now. We're gonna re-gear and push out for the second objective. Copy, we have eyes on the 50 cal. Might be negative there. It was left at the military base. Do you want to send a recovery team out to try to grab that? Or is it fucking it's gone up? Currently. Alright, hey, listen up. Guys, mount up in the JLTVs and the command truck. We're gonna convoy back to the main HQ. Jaguar and Smokey, that's you too. HQ truck in the middle. Hey, are you full? Where are you going? I thought you were leaving. Not up. Yeah, we will back at HQ. Telling you right now, if he shoots down into here, I'm gonna lose my shit. Follow this road out so you see a left paved road on your own. First left paved road. Okay. My truck, just don't go too fast because that command truck can't keep up. Recon going.
let's get the truck shut down. Which boy? Thank you.
channels, and it was just an absolute clusterfuck. We got lucky last mission, like, straight up. We got lucky. ASR, LTL, and Sally, right, my squad, and beat the Lord, he is. 48. That's 17 pounds, though. Yeah, no, do like 47, so that the squad leads are eyes. Yeah, do 47 for our squad lead comms, and then whatever the pre-assigned attack freak is for the assigned groups, that's already in the menu, so we don't have to worry about remembering it or fucking it up. We just get everybody into the two groups, and then go from there. There's two squad leads, and then... But there's more than two groups worth of people, though. There's like five groups. Okay, we had a bunch. The next conflict can be that as well, Quanta. The next conflict can be that as well, Quanta. I'm gonna make a group, it's gonna be Reaper 1-1, and then I'll just Reaper 1-2, Reaper 1-3. I'm gonna go grab the backpack, like a radio bag. Não, eu tava falando, será que depois você consegue convidar pra jogar contra o outro? É, um contra o outro. É o FIFA? Ah tá, pensei que era o PES. O FIFA não tem instalado não. Será que consegue? Se quiser, opa, partida contra, bora. Make sure you're listening on the radio just to be able to provide essential information. Yeah, that's nice action, you guys. Thank you. Yep, no problem. Okay, the people will see the smoke is cool. Squared away. Get out of there, we're splitting off the truck. So you get hit with that.
fire crew Milsim, get off the transport truck and get over here. That man's got off, so... Where is it? Tá lá ver se consegue chamar. Acho que depois. Vê se você consegue achar um lugar que chama pra ir contra. Okay. Senhoras e senhores, os souvenirs da partida de hoje já estão à venda no saguão do estádio. Deus, sai, né?
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Corinthians e Vasco da Gama. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados na sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Sabe, desde 2014 até o time Pereira é um esporte no Corinthians, beleza? Timão para os íntimos. Não é? É o narrador. Deixa eu só aqui colocar de novo. Esse foi agora. Está iniciada a partida. Tá melhor? Para falar aqui, para. Recuou pro goleiro. O Lucas Piton. Cássio. Peraí, deixa eu. Raul Gustavo. Melhorou? Vambora. Fábio Santos. O Lucas Piton. Gabriel Jesus. Recebe Messi. Renato Augusto. Neymar. Tentou um companheiro mais adiantado. Abriu o jogo lá na direita. Partiram da defesa para o ataque. Vem o passe. Mbappé. A marcação se antecipa bem. Eu não sei que time é esse, gente. Eu sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebe Messi. Tentativa de decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim, tem que aproveitar. Neymar, Messi, Gabriel Jesus, a metida de bola pela direita. Vem a batida! Fez tudo certinho, só faltou o gol. Bela jogada, tem repertório, tem habilidade, técnica, força física, uma pena que não tenha saído o gol. A bola vai pro Gabriel Jesus. Messi. Boa jogada. Recebeu livre na ponta. Chegou de cabeça. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi. Você tá com FIFA 22? Deixa eu botar pra baixar aqui, peraí. Deixa eu botar o fio.
câmera, não. Tem câmera, não. Deixa eu... Público presente na partida de hoje, 60.332 espectadores. Teremos uma substituição. Jogador que vai se comprar dois. Thank you.
Quantos vídeos? Substituição. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Você tá escolhendo o time só, né? Baixando.